Depois de 4 meses fechado, o restaurante da Glauce reabriu as portas, com muitas mudanças. O buffet agora tem porções individuais e o salão só recebe metade da capacidade. Por enquanto, o movimento ainda é cerca da metade que era antes da pandemia. E para piorar, a empresária foi surpreendida com a notícia de que o gás de cozinha, que representa cerca de 10% dos gastos do restaurante, vai ficar mais caro. A gente não pode fechar, então a gente tem que buscar uma saída. Se já estava economizando, vamos economizar mais ainda. A Petrobras anunciou que o gás de cozinha vai ficar 5% mais caro nas refinarias. É o quarto reajuste do ano e vale para os consumidores, tanto doméstico, industrial e também o comercial. Em Goiânia, o botijão de 13 quilos custa entre R$ 70 e R$ 75. Com o aumento, o produto deveria ficar entre R$ 1 e R$ 2 mais caro para o consumidor. Mas o impacto não deve ser imediato. Muitos revendedores de gás vão quebrar e não vão sair do mercado. Por quê? Porque não consegue repassar o aumento e a margem cai para baixo. Nesta lanchonete, o jeito também vai ser refazer as contas. O carro-chefe são as esfirras. Todos os dias são assadas umas 400, mas aumentar o preço agora está fora de cogitação. O nosso preço está aí, entendeu? E o povo já acha que o nosso preço está muito alto. Aí se não for aumentar mais, não tem como, entendeu? Nós vamos aumentar.